finest weed in the South Valley. Gandalf, my old friend, this will be a night to remember. Olá amigos, como vocês estão? Espero que bem, apesar das lutas, das adversidades. Estou aqui no quintal fumando no meu Church Walden, que é símbolo de leitura, né? Conhecido aí também como cachimbo Gandalf, por alguns, famoso Church Walden, para falar desse tabaco. Nada mais, nada menos do que desse tabaquinho aqui, que me surpreendeu muito e que me agradou muito, que é El Mago. Tabaquinho aí da Tabaco Solar El Mago. Tabaco 100% nacional, 100% brasileiro. Espero que vocês estejam me ouvindo bem. Tá fazendo barulho ali, o caminho tá fazendo barulho, mas espero que vocês estejam me ouvindo bem. É um tabaco 100% brasileiro, então. Tabaco 100% artesanal, feito pelo nosso querido amigo Pablo, lá da Tabaco Solar, lá do Rio Grande do Sul. Tá, então El Mago. É uma mistura, tá? Diferente dos outros tabacos do Pablo. Esse aqui é a primeira mistura dele, né? Porque os outros tabacos são 100% tabacos, um único tabaco, né? Por exemplo, o Aprendiz é 100% Jaguari, o Peregrino é 100% Rústica, o Ancião é 100% Rústica, o Goiano é 100% Piracanjuba. E esse é a primeira mistura do Pablo, tá? É uma mistura, então, de tabacos de corda, tá? São três tabacos que compõem essa mistura. Todos os três tabacos são tabacos de corda, os três plantados, né, aqui no Brasil, os três 100% brasileiros, 100% nacionais, que é o Jaguari, o Piracanjuba, que é conhecido como Goiano, Goianinho, e o Rústica, né? Então são esses três tabacos que formam essa mistura 100% brazuca. E hoje a gente vai falar um pouco a respeito dela, deixar minhas impressões gerais aí, não chega a ser uma resenha, mas é umas impressões mais gerais, tá? O tabaco é este aqui. Eu vou deixar vocês darem uma olhada mais de perto nele agora, enquanto eu fumo aqui no meu Church Walden. Thank you.
Pois então, vamos falar desse tabaco. Tô aqui bebendo um chá gelado porque ajuda a aliviar as papilas gustativas da língua, né? Dá um alívio na boca e aí você consegue apreciar melhor esse tabaco, né? Porque é um tabaco de corda, então ele vai ter as suas peculiaridades. Mas então, falando a respeito desse tabaco. Esse tabaco é um tabaco muito, muito interessante. Eu gostei bastante. Assim que o Pablo lançou, eu já fiquei interessado porque, assim, os tabacos do Pablo são tabacos de excelente qualidade, todos eles. Nenhum deles me decepcionou. Alguns eu gostei mais, outros eu gostei menos. Alguns eu achei que, nossa, esse tabaco aqui é pra mim, tabaco que eu poderia fumar. Facilmente poderia se tornar um tabaco diário para fumar todos os dias, como por exemplo o Aprendiz. Outros já seriam tabacos mais para uma ocasião mais especial, como o Ancião. Mas nenhum deles me decepcionou. Então, assim que o Paulo lançou esse tabaco, eu fiquei curioso, fiquei interessado. Cara, assim, superou as minhas expectativas, né? O aroma frio desse tabaco, quando você abre ele, ele tem muito daquele aroma do goiano, tá? Do goianinho, do piracanjuba. Aquela coisa mais adocicada que lembra um pouco goiabada cascão. Me remete muito doce de banana. Tá? Então ele tem esse adocicado. Além disso, ele tem um certo gramíneo, assim, uma coisa que eu poderia dizer de ervas, coisa herbácea, assim, sabe? E é isso. Lá no fundo talvez um terroso, mas bem longe mesmo, que predomina esse adocicado. Tá? Então, como eu falei, é uma mistura de tabacos nacionais, tabacos de corda, Biracanjuba, Jaguari e o Rústica. Eu não sei a porcentagem, não faço a menor ideia, mas eu tenho um chute que pode ser um chute totalmente equivocado, totalmente errado, enfim. Um palpite, na verdade. Mas que é o seguinte, eu acho que esse tabaco, o Pablo desenvolveu ele, porque ele ficou muito encantado com o goiano, com o piracanjuba, só que ele queria dar mais corpo pro piracanjuba, ele queria trabalhar melhor o piracanjuba, deixar o piracanjuba de certa forma mais robusto, mais completo, assim, né? Porque o goiano, ele ele pode cair numa monotonicidade, assim, numa linearidade, né, que pode deixar ele um pouco monótono, né? Então eu acho que o Pablo quis dar uma arredondada nesse tabaco. E por isso eu acho que a base desse tabaco é o piracanjuba, é o goiano. Eu diria que 50% desse tabaco. Os outros 50% eu diria que seria 30% de jaguari e 20% de rústica. Isso porque eu não consegui perceber bem a rústica muito presente. Assim, ela é presente, mas ela não é predominante. Os outros tabacos que eu fumei com a rústica tende a ser predominante, é um tabaco muito forte, um tabaco muito encorpado, e ele tende a roubar a cena. E eu não percebo essa cena sendo roubada aqui, né, nessa mistura. Tá? Então o meu chute seria esse, posso estar totalmente equivocado, mas eu diria isso: 50% piracanjuba, 30% jaguari e 20% rústica. Tá? O que você vai encontrar então, pelo menos assim, dadas as minhas impressões, dadas as minhas ao meu paladar, pode ser totalmente diferente do seu, mas o que você vai encontrar? Você vai encontrar um tabaco doce, adocicado. Esse adocicado dele, ele pode ser mais presente ou menos presente conforme a fumada, porque vão se dando umas certas nuances. Às vezes tem uma pontada assim, que puxa um pouco mais pro salgado, mais pro terroso, sabe? Aquela sensação de molhado, assim, um pouco mais do rústica, de terra molhada, assim. Tanto isso, mais claro, no sabor, que leva em conta tanto o gosto quanto o paladar, quanto o aroma, né? Não tanto apenas o gosto em si, porque gosto vai ser sempre gosto de tabaco, mas assim, a sensação que você tem ao sentir ele na língua e sentir ele nas narinas, né? Ao soltar a fumaça pelas narinas, essa sensação um pouco mais terrosa. Grama nele, essa sensação de grama, assim, às vezes você pode perceber um pouco, mas bem de longe. E ele tem uma coisa assim mais de uma coisa mais herbácea. E também uma coisa mais de tempero, de condimento, assim, de coisa mais
puxa um pouco mais para essa questão das ervas, assim, né? Do tempero, de condimentos. É um tamanco muito saboroso, a fumaça dele é muito saborosa. É, a melhor experiência que eu tive, não por coincidência, foi fumando nesse Churchwarden, porque a fumaça acaba sendo mais fria, então você consegue apreciar melhor o tabaco. Isso porque se você fumar o tabaco mais quente, assim, né, os cachimbos menores, você tende a ter uma experiência um pouco diferente, uma experiência que pode ser ruim. Isso porque o tabaco tem um retrogosto forte, né, que ele vai ser presente tanto assim na ponta da língua, né, que quanto lá no começo da língua. Então, assim, se você tiver uma cadência muito rápida, puxar muito o tabaco, ele pode ter um retrogosto mais enjoativo. A acidez dele é presente, você pode sentir uma certa acidez de vez em quando, mas não é nada comparada com outros tabacos de corda que eu já fumei. Nesse quesito, em outros, com relação, comparando com outros tabacos, a acidez dele quase não é presente. E aí, nível de nicotina, né? O nível de nicotina desse tabaco eu poderia dizer, de médio para alto. Se você tem uma resistência boa à nicotina, ele vai ser médio. Mas se você tem uma resistência. Se você tem uma resistência baixa à nicotina, ele pode ser forte, tá? Por isso que ele não é um tabaco pro dia todo. Inclusive porque, por ele ser um tabaco mais encorpado, mais robusto, mais bem casadinho, ele pode ser um pouco assim enjoativo para fumar todo dia. Mas pode ser que você goste. E também eu não diria que seja um tabaco para todos os dias, porque eu acho que o El Mago ele é um tabaco que talvez mereça uma ocasião especial. Assim, não consegui fumar ele todos os dias, mas quando eu separei um momento específico para fumar ele, com a barriga cheia, depois do almoço, depois do jantar, enfim, sempre foi uma fumada prazerosa. Então, vai a dica quanto a isso, porque ele tem uma certa presença, ele tem uma certa. Não é um tabaco que você vai fumar despercebidamente, fazendo outras coisas, mexendo no computador, sei lá, lendo livro, outras coisas. Ele é um tabaco que chama a sua presença, chama a sua atenção, um tabaco que convida eu mesmo à meditação e à reflexão. Tá, então, não é à toa que o nome dele é El Mago. Inclusive, eu acho isso interessante, pensando a respeito na história do Senhor dos Anéis e na história dos Hobbits, né, e do próprio Gandalf mesmo. Normalmente, quando as empresas, principalmente as empresas estrangeiras, fazem um tabaco relacionado assim ao imaginário da Terra-média, relacionado ao Gandalf, relacionado aos Hobbits, eles sempre fazem um tabaco aromático. E eu não sei de onde eles tiram isso, inclusive num dos meus vídeos eu falo um pouco sobre isso. No vídeo que eu falo sobre o cachimbos Churchwarden e sobre o Silmarillion, eu falo um pouco sobre isso porque eu não sei de onde as pessoas tiraram essa ideia de tabacos aromáticos, né, para a Terra-média. Talvez os Hobbits fumassem algo aromático e tal. Mas quando eu penso no tabaco da Terra-média, principalmente no Old Toby, né, no Velho Toby, aquele tabaco mais marcante da história da Terra-média, que o livro fala várias vezes, eu sempre penso num tabaco assim, neutro, um tabaco talvez um Virginia, talvez um Burley, talvez um Vabu, assim. Então, certamente, se o Gandalf, né, fumava várias vezes, né, e a gente sempre tá vendo o Gandalf fumando, certamente ele fumava um tabaco mais encorpado, mais forte, opa, do que um tabaco aromático, isso na minha opinião, né. Inclusive o Miss Pipe BR, nosso querido confrade Rafa, ele tem um vídeo comparando esses dois tabacos, o El Mago e o Goiano, né, esses dois últimos lançamentos da Solar, e ele fala justamente isso, que esse tabaco ele faz mais respeito, assim, faz mais jus a figura do Gandalf, né, a história do Gandalf, os milhares de anos que ele vive na Terra-média, lutando contra sombras do Sauron e tal. Então faz um tabaco mais jus à história do Gandalf, né? Certamente. Então, então é isso, um tabaco mais encorpado, um tabaco mais forte, mas que é uma fumada muito prazerosa, muito agradável, que eu gostei muito. Pontos positivos desse tabaco, tá? Ele é um tabaco muito gostoso,
muito bem tratado. A fumaça dele é uma fumaça muito saborosa. Ele é um tabaco com uma certa complexidade. Ele não tem pontos em brancos. Então ele tem uma certa dança de tabacos ali, uma nuance que é muito interessante você tirar um tempo para fumar. Eu diria que esse tabaco ele merece ser um tabaco para você tirar um tempo, tanto para você sentir o gosto do tabaco quanto para você ter um momento de meditação. Então ele é um tabaco que ele tem esse adocicado que vem e vai. Ele tem essas notas herbáceas, essas notas mais que puxa um pouco mais para erva, um pouco mais para tempero, para condimento. Às vezes assim, eu fiquei com a impressão de que talvez fosse um ghost de algum tabaco que eu estava fumando, mas às vezes eu senti uma coisa defumada assim. Mas não defumada do Latakia, não defumada do Kentucky, um defumado diferente assim, uma coisa levemente amadeirada assim que eu pude perceber em uma ou duas fumadas. Eu tô tentando ver se eu pego aqui agora, mas nesse cachimbo aqui eu não tô pegando nada disso. Mas em outros cachimbos assim que eu fumei, inclusive cachimbos que eu nunca fumei mistura inglesa nem Kentucky, eu pude sentir isso assim, esse amadeirado levemente defumado. Então assim, é um tabaco incrível, tá? Pontos negativos que eu poderia dizer. E um ponto positivo também é que o retrogosto dele, tendo em vista que é um tabaco de corda, é totalmente tranquilo assim, né? Você vai ter um pouco mais forte do que outros tabacos que não são de corda, mas não é algo nada assim, sabe, muito alarmante não, nem enjoativo, nem nada disso. Claro, se você fumar um fornilho muito grande, ou se você fumar mais de uma vez, ele pode chegar a ser enjoativo, mas não percebi nada disso, tá? Então, inclusive estou usando esse isqueiro aqui, que foi um presente, isqueiro Baofa, presente do meu querido sogro, Lucas, já vendo esse vídeo, um abração para você. Mas então, os pontos negativos desse tabaco. Cara, o ponto negativo assim que eu poderia dizer é o corte, tá? Isso porque o corte dele, deixa eu ver o cachimbo aqui de lado, ele é um corte assim que não é ribbons, não é nada, nenhum tipo que a gente conhece. É um corte rústico, é um corte picado, né? Então eu acho que, não sei se o Pablo faz esse corta a mão ou se ele tem uma máquina que faz esse corte, mas assim, esse tipo de corte aqui, ele tem uma certa dificuldade em acender e uma certa dificuldade em manter aceso e uma certa dificuldade em ter uma fumada homogênea, assim, na minha opinião, tá? Então, acho que se eu pudesse, sei lá, melhorar algo, eu talvez melhoraria o corte desse tabaco, tá? Mas acho que essa é a única ponto negativo desse tabaco. Talvez a nicotina dele, mas para mim isso não é negativo. Por quê? Porque eu acho que esse tabaco, a ideia dele é justamente ser um tabaco com uma presença maior, com uma força maior, com uma fortaleza maior. Tendo isso em vista, então eu acho que ele cumpre com o seu papel, ele cumpre com o que ele promete, tá? Vai achando, é o mago que vai ser um tabaco, sei lá, para você fumar de manhã com a barriga vazia, não é? Então ele tem uma ele promete algo, ele cumpre com isso, tá? O tabaco do Gandalf, vamos pensar nisso aí. O tabaco não é qualquer um que fuma, não. Mas brincadeira à parte, eu acho que é isso. Então assim, não consigo pensar em nenhum outro ponto negativo. Eu pensei até em falar no retrogosto, mas assim, nessa fumada que eu estou tendo aqui, não estou sentindo quase absolutamente nada assim. Talvez o chá gelado esteja ajudando. Mas realmente um tabaco muito gostoso, muito saboroso. A minha nota então desse tabaco, que é para mim, não necessariamente é para você, levando aquele padrão que eu uso, que 5 é um tabaco perfeito para mim, 4 é um tabaco excelente. Opa, os cachorros brincando aqui. Passa para lá vocês dois. 5 é um tabaco perfeito para mim, 4 é um tabaco excelente, 3 muito bom, 2 bom, 1 regular e 0 seria um tabaco ruim mesmo. Levando com todos os tabacos, todas as misturas, se a gente colocasse o El Mago junto com tabacos estrangeiros, com outras misturas e tal, a nota que eu daria para ele seria um 3, tá? Seria um tabaco muito bom. Mas, como eu não acho isso uma comparação muito justa, então levando apenas em consideração os tabacos, talvez tabacos nacionais ou ainda os tabacos em corda, a nota que eu daria para esse tabaco seria 5. Um tabaco
assim, no quesito corda, no quesito que ele se propõe, uma mistura de tabacos em cordas, ele é um tabaco perfeito. Porque ele cumpre com tudo que ele promete, então, sinceramente, é, nota 5 pra ele, o tabaco perfeito mesmo. De verdade. O que foi, amigo? Tá bom, amigos, então acho que é isso. Não sei mais o que eu poderia dizer a respeito desse tabaco. Acho que já falei demais, já embrulhei demais. Mas é isso, vale a pena. Se você já fumou esse tabaco, deixe aí as suas impressões, o que você acha dele. E se não, vale a pena experimentar. Eu recomendaria esse tabaco para quem já conhece cordas, tá? Não consideraria ele para, assim, você, o primeiro tabaco para fumar de corda, você fumar ele. Não acho isso. Mas, assim, tem uma certa experiência com corda, já vale muito a pena experimentar. É muito gostoso, muito saboroso. E eu acho que você não vai se arrepender, não. Mas é sempre uma chance que você pode correr, um perigo que você pode correr. Tendo em vista que as experiências, as impressões são sempre particulares, são sempre subjetivas, né? Mas é isso, então. Se eu compraria de novo esse tabaco, com certeza. Tô doido pra comprar de novo, inclusive. Então é isso, amigos. É o Mago. Tabaco perfeito, com tudo que ele promete. Tá bom? Então é isso. Forte abraço. Permaneçam em paz. Apesar das lutas. Que seus cachimbos sejam sempre cheios e em brasa. Tá bom? Então, cachimbos ao alto. Tchau, tchau, gente.